Escorpião, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Hoje é o dia perfeito para perdoar e fazer as pazes com alguém próximo ao seu coração. Haverá tanta coisa acontecendo em torno de você que você vai correr o risco de se desgastar por isso. Tente encontrar um pouco de paz e tranquilidade. Ouça o seu corpo. Humor. As impressões que você passar hoje abrem o caminho para favores das pessoas ao seu redor. Será uma boa ideia se abrir para o inesperado. Amor. A atmosfera pode parecer um pouco fria, mas você pode transformar isto em vantagem para manter o seu amor numa base amigável e ganhar na compreensão de seu parceiro. Dinheiro. Você vai ser ousado o suficiente nesta quinta-feira para convencer os outros de que seus projetos são bem fundamentados. Seu caminho está se tornando claro. Trabalho. Suas atividades em geral vão evoluir sem problemas e você poderá aprofundar, perseverar e aperfeiçoar coisas. Tenha um bom dia, Escorpião. Até amanhã.